volta a última, capitã! Chegou! Chegou! Vem, papai! Muito feliz principalmente com a vitória, né? E a gente que vinha trabalhando forte em busca desses três pontos. Eu acho que nossa equipe precisava de uma vitória como essa, jogando bem, ganhando bem. E o gol é consequência, né? A gente vinha fazendo uma boa partida, graças a Deus, no começo do segundo tempo, consegui fazer o meu gol. Preferia usar mais o Wallace, você como opção, e agora tem essa chance de vocês juntos novamente. Os dois juntos, né? O pessoal até brincava, as torres gêmeas, né? Zé Eduardo, Wallace, Pernambucano. Como é que você se sente jogando ao lado do camisa 9 do América? Cara, eu me sinto muito, muito à vontade. Eu e o Wallace, a gente tem um entrosamento bom. A gente sempre procura um outro ali dentro da área. A gente tem que a ver e sai para fazer jogada que o Wallace... A maioria da carreira dele jogou de meio, né? Sempre foi um 10, um 8 ali. Ele sempre sai para armar o jogo. E quando tá jogando eu e ele, eu sempre busco ficar no espaço vazio que ele deixa e a gente faz esse jogo dentro de campo. Zé, fala como foi o papo do João Brigatti com você, porque em dois momentos ele primeiro falou que conversou com você para deixar você mais aceso, ligado para essa questão de briga do elenco, e fala também do trabalho dele até aqui com o ataque do América. Cara, o João é como um pai para mim, né? Ele me acolheu super bem, tive uma conversa muito boa com ele, ele me deu vários conselhos e depois disso eu também procurei correr atrás do meu espaço e graças a Deus ele me deu essa chance aí nesse último jogo e acho que correspondi bem, né? Zé, e como é que tá o clima no América? Venceu o São Paulo, venceu o Globo, jogando em casa, o América fica bem encaminhado. Como é que está o clima, o América e a expectativa para essas duas próximas finais? Cara, nosso clima sempre foi bom, né? A gente sempre trabalhou forte, grupo super bem, se dá super bem. E eu acho que essa vitória ia chegar, mais tardar o possível, mas chegar. Graças a Deus chegou agora, espero que a gente continue essa boa pegada desse último jogo e possa fazer um belo jogo sábado e conseguir os três pontos. Zé, ainda dentro dessa do clima, né? A gente percebe que o clima é tranquilo, é bom, mas a gente percebe também que tem uma disputa sadia no elenco, porque todo mundo tem o seu trabalho para mostrar, e tá aí o João Brigatti para avaliar como é que é também a disputa de posições em todos os setores do América. Cara, o professor João sempre deixou bem claro, né, que quem quer ser o seu lugar tem que buscar por ele treinamento, jogar aí, quando entrar em jogo. E eu acho que a gente tem uma disputa bem sadia, sabe? A gente treina super, super forte, cada um buscando seu espaço, mas sem nenhuma deslealdade. Eu acho que isso aí é super bem, sempre bom para o nosso grupo e espero que vai dar muitos frutos. Você sentiu dificuldade de se adaptar ao que o João pediu no jogo? Vários momentos a gente percebeu que você faltava muito para apoiar o Rodrigo, para ajudar no sistema defensivo também. Mais ou menos, né? Porque ali às vezes é mais comunicação, né? Às vezes a gente não se comunica muito no jogo, mas
Eu acho que foi um bom jogo. Eu acho que se a gente continuar jogando ali, vou procurar fazer o meu melhor ali, vou procurar marcar e quando der para marcar, vou tentar. E é isso aí, estou aqui para ajudar o América e espero ajudar o América a conseguir o objetivo. Aqui todo dia tem vídeo novo. Se inscreva no canal e clique no joinha.